Os fatos informam que o afastamento definitivo do governador Wilson Witzel é questão de tempo, ou por decisão da Justiça, ou pelo impeachment, já endossado pela ampla maioria da Assembleia Legislativa. É preciso, portanto, que se apure o quanto antes se o vice Cláudio Castro tem explicações para as denúncias que o envolvem. Tão graves quanto as que precipitaram o afastamento do titular. Se também ele não merecer o cargo, o ideal seria que caísse fora ainda neste ano, o que permitiria a escolha do substituto pelo voto popular. É verdade que a população fluminense anda escolhendo casos de polícia com lastimável frequência, mas Witzel foi eleito. Pela esperança de que um ex-juiz federal não aumentaria a procissão de governadores corruptos. O povo merece uma chance de corrigir o erro e de livrar o Rio de Janeiro da dramática instabilidade política e administrativa que aflige o Estado. Se o governador em exercício for afastado no ano que vem, o substituto será eleito pela Assembleia Legislativa. Nessa hipótese. Teremos mais um capítulo de uma longa história de horror.